Oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Felipe, também conhecido como Passarinho. Estou aqui hoje para contar uma história um pouco perigosa. Você quer ouvir? Vem comigo! Essa história é a história de uma topeira, mas uma topeira um pouco diferente. Bob era o nome dessa topeira. O Bob adorava etiquetar as coisas. Para tudo, ele tinha uma etiqueta. Ele gostava de rotular tudo que existia na natureza. Sapo, verde, flor, tudo que existia, ele etiquetava. E um dia, no meio de suas andanças, o Bob se deparou com uma coisa diferente. Uma coisa escamosa e grande, muito grande. Mas o Bob não sabia o que era aquela coisa grande e escamosa. Então ele ficou pensando no que podia ser e resolveu etiquetar tudo que ele via. Rugoso, duro, áspero, verde, afiado. De repente, enquanto Bob estava etiquetando aquela coisa grande e escamosa, ela abriu a bocona e deu um bocejo enorme. O Bob ficou tão assustado que gritou: "Por favor, não me coma!" Acontece que a coisa grande e escamosa só deu um cambaleado pro lado e voltou a dormir. O Bob achou que aquela coisa grande e escamosa era uma coisa muito perigosa. Então ele fez uma etiqueta bem grande escrito "perigoso" e colocou no peito da coisa grande e escamosa. Só que o Bob quis sair de fininho, com muito cuidado, para não acordar aquela coisa de novo. Mas não deu certo, pessoal. Ele acordou a coisa grande e escamosa, que levantou bem grandona, olhou para todas aquelas etiquetas no seu corpo e devorou uma por uma, comeu tudinho. Quando aquela coisa grande e escamosa comeu todas as etiquetas do Bob, ele ficou furioso. Quem mandou você comer todas as minhas etiquetas? Que coisa feia! E a coisa grande e escamosa resolveu fazer amizade com Bob. Ele achou aquela topeira incrível. Então foi atrás da topeira onde ela ia para tentar ser seu amigo. Acontece que a topeira não queria a amizade daquela coisa. E conforme ela ia etiquetando as coisas na natureza, aquela coisa grande e escamosa ia comendo tudo. Foi então que o Bob, olhando aquela coisa, comendo todas as suas etiquetas, falou: "Já chega! Você é uma coisa nojenta, gulosa, esburacada, esfomeada e mal criada." Quando o Bob falou isso, a coisa grande e escamosa começou a chorar. Ele ficou muito sentido com aquilo e chorou triste, triste. O Bob percebeu que tinha feito uma coisa ruim. Então, a coisa grande e escamosa pegou uma das etiquetas da mão do Bob, a sua caneta e escreveu "Desculpe" e colou em cima do seu peito, onde estava escrito "perigoso". Aí o Bob pensou bem naquilo que ele tinha falado e achou que não foi muito legal. Então ele pediu desculpa. "Me desculpe também". Aí o Bob teve uma ideia. Ele pegou a sua etiqueta maior e escreveu bem grandão assim, ó: "Amigo", e colou no peito da coisa grande, escamosa, que
que a gente agora já sabe o que é. Você sabe? Eu espero que você tenha gostado dessa história e que a gente possa se ver em breve, nos próximos vídeos. Um beijo de passarinho e tchau!